Felipe, olha ali a ponta da vela, olha. Pega, mata. Ah, tá tudo. Segura o cara, Tatu. Segura. Cara, esse cara se perdeu, mano. Ei, pai, fica aí. Vamos dar velha, cara. Você vai porque eu não tô te ouvindo, você tá pousando agora aqui na rampa. Daqui a pouco a gente se fala. Ó, pessoal, que se ligue, viu? A barriga, para a barriga dele. Mamãe. Tá, joia, obrigada.
correndo aí, garotada, porque senão, ó, tá certo.